importante estar aqui na Assembleia, que realmente aqui é a caixa de ressonância das opiniões do Estado do Paraná, do povo do Estado do Paraná. É o ápice, o centro nervoso do poder legislativo do Estado do Paraná. E essa oportunidade que trazemos os alunos da Unifós, alunos de direito do primeiro período até o décimo período, alunos então de vários graus de conhecimento do direito, nos sentimos muito honrados, né, ser recebidos aqui nessa Casa de Leis, especialmente porque a Unifós é uma faculdade que é tradicional na cidade de Foz do Iguaçu. E temos os dois cursos que realmente formalizam essa tradição, que é o curso de Direito e Administração há mais de 25 anos. E é importante ressaltar que os acadêmicos nessas visitas, eles conseguem ver aquele conhecimento que é teórico, já lá nas primeiras aulas de Direito, dos tribunais, a divisão dos poderes, na prática, dentro do Estado do Paraná. Pretendemos também, numa outra visita, levá-los a Brasília para observar essa divisão dos poderes, né, no âmbito federal. É importante ressaltar que o aluno, ao vir numa visita dessa, nunca mais quer deixar de comparecer nas outras. E isso é marcante na história da instituição e principalmente desses acadêmicos que vão dizer, vão voltar para casa, que conheceram o chefe do Poder Legislativo. Então, estão de parabéns aqui vocês da TV interna aqui da Assembleia e também a recepção aí que foi a cargo dos assessores do deputado Francisco Brasileiro. E ficamos muito felizes da recepção tão calorosa e tão amiga aqui no Poder Legislativo. Muito obrigado.